on last episode in Ninja Gaiden. Boss one. Irmã da Rachel. Alma. Acho que tinha morrido.
ir buscar alguma coisa. É melhor para buscar aqui. Ah? Ei, caralho, fiz a snipe. Oh! Passou-se isto. Está passado. Aê, mais um escaravelho. E diabelaro, grande weapon, também 4000. Já vi onde é que ele veio.
eu apanhei uma arma nova, Afonso. Olha um alien. Ai, caralho. Yeah, Manel! Depois de pouquinho. Matei aqui os mans. Pessoal, já estamos aqui bastante longe no jogo. Ai caralho, ai caralho, ai caralho, ai caralho. Não é justo, não é justo, man. Ei, caralho, que cena é essa? Ei meu, isto também é preciso a... Ei man! Ei caralho, também é o capa game. O gajo não para de vir, fogo. Thank you.
Ei, caralho, para onde é que tu vais, meu? Já para entrar na outra coisa. Orbs of the Gods. Ih, meu, isto não está muito bom. Caralho, que isto são aliens, man. Ei, caralho. Olha, porque é que isto não está... Isto não está com as flechas... Oh! Devia estar com as flechas... explosivas... Ah, está aqui, explosives auras... Ei, caralho! Ah, manel, fogo. Ei, caralho, outra vez. Eu já sei o que é que vou fazer, em vez de estar a fazer aqui. Oh, já fiz merda. Sim, exatamente. Oh! Ah, meu fogo. Cada vez aparece mais. Olha, eu não tenho flash. Está foda, manel. Ei, caralho. Ei, caralho. Ei, meu.
ir para ali para apanhar. Ah, meu fogo! Preciso de apanhar flechas, meu. Ei, o que é esta merda? Vem de cá para baixo. Ah, e agora? Vem de cá para baixo. Ah! Fogo! Ei, caralho, mano. Fogo também para quieto, mano. Ei, caralho! Que mija, mano. Caraca, eu matei os manos, de novo. Ai não, não dá. E eu vim cá para baixo, não sei fazer o que outra vez. Anda, cara. Ei, man. Stank. Oh! Yeah. Onde é que foi a cena? Oh, que caralho! Pô, vou ter que matar estes bicharucos, meu. Oh! Aponta para os manos, meu. Ei, pá! Está a gozar comigo este man. O arco e flash. Só pode. Já foste, Marias.
Fogo, está a gozar comigo. Então ele estava lá no sítio certo. Não, caralho, não consigo. Este tem que juntar os dois carros. Não é para agora. Vou, mas é para o outro lado, depois vou lá apanhar os caras. Ei, fogo! Olá pessoal, vamos ficar aqui com um gameplay, espero que gostem, subscrevam ao canal, comentem, deem um like e esperem mais por aqui para as séries do canal do Kappa Games e... Kappa Games Off, my friends! And welcome to my channel! Next episode of Ninja Gaiden. Caralho. Ei, meu. Nós estamos tolo. Ei, caralho. Esquecido. Mais outro? Fogo. Mas penso que eu sou o Zé Round, não? Ei, cara. Oh! Ei, Manel!